From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks. Did it my way. Nem pra tu ver. Bora, parceiro. Oh, yeah. É isso, filho. Ó, Bruno tá um nojo. Nem clicou, nem clicou o saci. Tá boa, 3 é bom. Vamos pra esse B aqui. Tem um A. Não foi capaz. Jogando smoke! Não, não sei. Acho que não. Ganhei, relaxa. Tá rushando. Pra cá? Caralho! Você não fez isso. Toma essa granada aí! Tô achando que ele tá 4 caixas. Vitória! Aqui é Blacklist! Da boa! Muita experiência, caralho! Bora, aí! Parceiro. Como que não bora. Fica lag com uma parada dessa? Meu Deus, fica atacando faquinha, cara. Olha o Bruno, olha o Bruno! Ponte, ponte, dando 70 pontes. Vá pro Leno. Voltou, foi vazio aí, é vazio, mano, 70. Vai jogar até 5L com essa boneca aí. Jogando smoke! O cara tá chutando de AK, mano. Vazio, bro, puxa vazio aí. Mataram, tu é leve. Vai ter um saci, tem um saci. Porta. A perna da vagabunda me travou, viado. Nossa, viado, a perna da mulher. Tá, passou. Toma essa granada aí! Vai tá aqui, ó. Jogar 6, vai ficar bom. Eu vou tirar essa boneca, mano. Boneca do capeta. Vai pra tu caixa aí. Essa flash aqui, ó. Nem chinês sabe. Flash! Errei. Boa. Papo reto. Se alguém tiver defusando ali no bomb escondido, capa de animais. Capa. Vitória! Aí, 99 do cara, mano. Olha o saci de baixo, olha o saci de baixo, dando de jogador. Jogou aonde, Anônimo? Hoje eu tô com o dedo nervoso. Tanket, boy. Toma essa granada aí! Nossa. Jogando smoke! Sei lá se essa smoke foi certo. Nossa, aí foi certinho, mano. Não dá pra bacana, filho. Aí, agora você consegue ver na smoke, bro. Lente triple, 16. Isso, 16 bits. Você tá vendo aqui alguma coisa? Tô vendo nada. Eu tô babando pra avião. Eita, pô. Aí agora. Vai ter falta, MF aí, mano. Aí, Bruno, aquele time que nós ia pegar no draft. Vamos dominar essa área, pô! Draft não, no campeonato. Uau. 200 BPM. Time de nerd, velho. Né? Jogar de carro, isso. Mano. Fire in the hole! Ah, que doente, cara. Tem vazio. Vai jogar muito. Vai morrer agora. Toma essa granada aí. Vai ter falta. Vou puxar minha cavip mesmo.
Sim, sim, mas clicar já tá. Tomei. Ainda bem que ela tá na back. Quem manda aqui sou eu! Selfie, não é melhor. Fire the hole! Oh. Tristeza pra mim. Quem manda aqui sou eu! Eles não têm coragem de ameaçar! Granada não foi minha, não. Você tem problema, cara. Puta, logo lá SWAT, viado. Tá me chamando. Você pega ela de lado. Missão dada, é missão cumprida. Pode, vitória Global Risk. Sacar aqui não tem como não, ela é muito boa, mano. Granada! Veio caixa da cartela. Coisa boa, mano. Aí é bom demais. Aí, sem bala. Tá onde? Amei. Aí, 90. 90 de... 3 também. Aham, tinha um corredor, escutei um corredor. Lila, 90, acho que não foi desse não, 50 dele, mano. A bomba foi ativada. Dá a capa do Moist, cara. Vou lá, dá um bagulho desse do Moist. Granada! Cara, toda hora a granada do Moist. Caguei. Tem corredorado, tem corredorado. Granada! Virei, você guarda o nosso, você guarda o nosso. Ah, 2 MF aí. Caiu um corredor já no MF. C4. Tá. Missão cumprida! Flash! Vitória Global Risk! Fumaça! Não vai passar ninguém! Granada! Ai, tem um esgoto de água. Tá miado. Ah, de novo não vou pensar na granada. Miado morreu. Tem que corredor. Missão dada, é missão cumprida. Vitória Global Risk. Flash!